Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma vez aqui, trazendo um vídeo bem simples, mas que eu gosto de fazer e dá super certo. E hoje, no vídeo de hoje, nós vamos falar sobre essas queridas aqui, olha, que são as folhas de gardênia. Então, antes de mais nada, deixa lá o seu joinha que é importante, se inscreve no canal, deixa lá seu comentário, que eu vou gostar de ver e respondendo aos poucos vocês, se vocês gostarem. Então, vamos falar um pouco dessa folhagem que é tão linda, são as folhagens de gardênia. Ontem eu saí um pouquinho e eu encontrei essas bonitonas aqui. Gente, essa folhagem é tudo de bom para trabalhar com artesanato. Por quê? Porque olha a textura dessa folhagem. Vou fazer bater nela só um pouquinho para vocês verem. Ela parece um falso couro, não sei falar. Olha isso. Ela é linda, é resistente. Tanto ela verdinha assim, fresquinha, como ela seca, porque ela parece artificial, uma borracha, não sei falar. Ela é linda demais, eu adoro trabalhar com ela. Então, hoje nós vamos trabalhar com essa folhagem. Vou fazer uma base de guirlanda, olha que linda. É uma guirlanda que vocês conseguem trabalhar com ela o ano inteiro, não tem. Não, é uma guirlanda para o ano todo. O que que eu fiz aqui? Primeiro nós vamos falar da base. Essa base de guirlanda nada mais é do que aquele. Quando cai o coco, o mini coquinho, ele solta essa parte aqui. Então o que que eu fiz? Eu peguei, fiz essa parte toda da guirlanda e agora a gente vai decorar ela com as folhas de gardenia. Então vamos lá. O que que eu fiz aqui? Eu peguei. As folhas de gardenia e fiz alguns buquezinhos com três folhas. Ah, uma coisa também que eu vou falar para vocês. Vocês estão vendo que ela tem um pequeno brilho? Eu só dei uma pequena espreiada com um spray prata para ela não ficar assim tão verde demais. Eu quis dar uma textura nela, tá bom? Então, o que que eu fiz aqui? Eu fiz esses buquezinhos, olha, com três folhas em cada um. Só prendi eles aqui, ó, um por um. Olha só, pessoal, aqui é o seguinte: eu peguei três folhas de gardênia, olha, juntei ela aqui no caule. Com esse barbantinho aqui, eu vou fazer isso daqui, ó, duas vezes e vou amarrar. Aí tem um segredinho aqui que eu vou falar para vocês que dá super certo. Ó, aqui vocês vão prender, mas eu vou prender demais. Por quê? Porque eu quero que ela tenha esse movimento, ó. Parece um leque, porque eu abro e fecho aqui esse buquezinho para dar volume na nossa guirlanda. Então, aqui eu fiz alguns buquezinhos. Como eu já tinha começado a guirlanda, agora eu vou ensinar para vocês, falar para vocês como prender. Guirlanda, sempre a gente tem que fazer sempre na mesma direção, para ela dar esse movimento aqui. Porque se eu colocar essa folha aqui, ó, e essa aqui, já vai dar uma diferença muito grande. Olha, se eu colocar esse galho pra cá e esse pra cá, não fica legal. Então, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que prender todos os galhos. Em todos os galhos, sempre na mesma direção. Então, aqui eu fiz os buquezinhos, vou colocar aqui, ó, viro ela pra mim ver o que eu tô fazendo, pego ela aqui, ó,
no meu barbantezinho, olha, e faço isso daqui. Depois, lógico, a gente vai tirar todo esse excesso de restinho aqui da nossa guirlanda, porque a gente que faz artesanato, a gente sabe que o acabamento é tudo. O acabamento tem que ser muito legal. Então, aqui vou pegar outro buquezinho e fazer o mesmo, ó, mesmo processo. Viro ela pra mim, dou dois nozinhos aqui, ó. Gente, se vocês não estiver vendo, vocês me desculpem. Eu estou gravando um vídeo sozinha e não é muito legal. Olha, vocês percebem que fica assim sempre? Vou pegar mais um buquê. Vou colocar aqui, ó. Olha. Assim vocês vão fazendo toda a nossa guirlanda, que vai ficar linda. Olha só. E aqui, vira pra mim e prende aqui embaixo. Então, sempre dando uns dois nozinhos, que é pra ela segurar bastante. Ó. Aqui eu coloquei uma cordinha, olha, rústica, que depois a gente vai fazer ela pendurada. E olha que linda que tá ficando a nossa guirlanda. Aqui eu vou pegar mais um buquezinho e vou fechar essa parte aqui, ó, da guirlanda. E depois vou falar pra vocês o porquê de não fechar tanto essa parte aqui, pra gente fazer esse movimento de vai e vem dessas folhas. Esse é o segredinho das nossas folhas. Aí alguém vai falar assim, ai, mas na minha cidade não tem, eu não consigo achar. Tá, mas é o seguinte, gente, não consegue achar de gardenia, mas sempre acha alguma folha legal, porque folha tem muita, e se você olhar elas com carinho, tem muita coisa legal mesmo. Pega uma folha aí que seja grossa, que tem uma textura bem bacana, que dá para vocês fazerem também. Olha isso. O movimento que eu falei para não prender muito, muito, muito a folha é esse movimento aqui, ó. Do fechar, olha só. Vocês fecham. Se quiser fazer uma guirlanda toda com a folha fechada, fica legal. Mas se você quiser abrir, olha só. Você faz como se fosse um leque. E é isso, pessoal. Uma coisa simples, simples, simples de tudo, que fica muito legal. Aqui depois eu vou colocar mais um. E olha que lindo a nossa base de guirlanda, que dá pra gente trabalhar com ela o ano todo. É só trocar o enfeite que você quer colocar. No caso aqui eu não coloquei nenhum. Mas aí a guirlanda de vocês, vocês fazem como vocês quiserem e acharem melhor. Então, a dica de hoje é essa. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um joinha lá, importante. Um beijo no coração de cada um de vocês. E até o próximo vídeo.